Fala, rapaziada, começando mais uma aula de Matemática 2 e terminamos nossos conteúdos, tá? Que considero aí relevante para o nosso vestibular. E vamos fazer uma revisão, tá? Então vamos pegar essas 2 semanas que a gente tem para a gente tirar mais essas dúvidas que sobram, talvez, e aplicar, relembrar de alguns conceitos, talvez aí, para a gente poder partir aí com a cabeça fresquinha para o vestibular, tá? E lembrando que no começo aí dessas férias que vocês vão ter curtinhas aí, tá? A gente vai ter uma outra revisão, um simulado também, ok? Então, mas já vamos aquecendo os motores, vamos tentar relembrar um pouco dos conteúdos, ok? E aí qualquer coisa, claro, na nossa monitoria, vocês podem trazer o assunto que for pertinente, o assunto que tiver engasgado para vocês, a gente vai e vê o que está acontecendo, ok? A gente resolve lá, tudo tranquilo e também pelo Facebook aí, pelo Instagram, ou onde vocês conseguirem me achar, vocês podem mandar aí qualquer coisa, qualquer dúvida que a gente resolve. Beleza? Estou à disposição de vocês. Beleza, rapaziada? Vamos lá então. Os exercícios que eu separei aqui, que eu vou usar tanto essa semana como na semana que vem, como na nossa, numa lista que eu vou mandar, é Enem, Unesp. E, para quem não sabe, a Unesp, ela tem os vestibulares feitos pela VUNESP. Tá? VUNESP. A UNESP começa com U. A VUNESP começa com V. Tá? E aí a VUNESP, que é uma empresa que faz vestibulares, ela faz vestibulares para outras faculdades, outras universidades. Tá? Então eu vou ter exercícios aí dessa faculdade aqui do Albert Einstein. Tem uma outra faculdade que é a FAMEMA, que é da cidade que eu moro aqui, Marília, Faculdade de Medicina daqui de Marília. Tá? Tem a FAMERP, que é a Faculdade de Medicina de Ribeirão. De Ribeirão ou de Rio Preto? Vixe, não sei, agora eu não lembro mais, mas enfim. Ela faz, a VUNESP faz vestibular para essas outras universidades, para as outras faculdades. Então, a pegada pode acabar sendo a mesma, tá? Então, os exercícios aí que se parecem mais com o que tem a cara da própria UNESP, que talvez é o foco da maioria, aparece nessas outras, nos vestibulares dessas outras faculdades, porque é exatamente a mesma empresa que faz. Beleza? Então aí, faculdade do Albert Einstein não vai fugir muito da nossa realidade, mesmo se você não prestar esse vestibular. Por quê? Porque a VUNESP faz para o Albert Einstein, o vestibular, faz para a UNESP também. Então, se o exercício acaba tendo a mesma cara, esse aí é o meu trabalho, eu olho e falo assim, ah, isso aqui tem a cara da VUNESP, da UNESP, né? Da VUNESP, da UNESP. Então, acho que é pertinente. Beleza? Então vamos lá. O primeiro exercício é o seguinte, ó. Olha como ele tem a cara, porque ele é uma coisa bem aplicável, tá bom? É claro que no vestibular da Unesp cai coisas diferenciadas, né? Mais teóricas. Mas normalmente eles tentam aplicar alguma coisa, tá bom? Então, ó, uma faixa retangular de 30 centímetros por 3,14 metros, então, ó, seria esse 3,14 por 30 centímetros, um retangulão, deverá ser pintada com um rolo cilíndrico de espuma de largura igual a 10 centímetros e raio igual a 3. Então é aquele rolinho de espuma que você já viu alguém pintando, artesanato, coisas do tipo, tá? Bem pequenininho. A pergunta é a seguinte, aqui tem o rolinho que eu desenhei. A pergunta é a seguinte: o número mínimo de giros completos do cilindro para que o rolo passe por toda a área da faixa desse retangulão é aproximadamente. O que esse exercício quer? Ele basicamente está perguntando assim: quantas vezes esse cilindro aqui de espuma, tá? Ele vai girar com tinta, né? Claro. Para eu poder pintar toda a minha região, tá? É claro que ele não está considerando que você consegue pintar bastante com mais de um giro, tá? Mas a pergunta básica é a seguinte: girando ele vai percorrer uma superfície quando você gira. A questão é: quantos giros são necessários então para percorrer toda essa superfície desse retângulo aqui? Então, o que que a gente tem que fazer? Qual que é a ideia? Vamos traçar um objetivo para o nosso exercício, tá? Qual que é o objetivo do exercício? É eu analisar quantas vezes esse rolinho vai girar e preencher toda essa área, tá? Qual o caminho que a gente tem que tomar então? O que você acha que a gente tem que fazer? Vamos traçar um roteiro para o nosso exercício. O que a gente tem que fazer? Bom, eu vou passar o rolinho com essa área aqui, ó, com essa superfície aqui, ó, que está em torno do meu cilindro, tá bom? Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que ver se a área desse cilindro em volta dele, quanto que é, eu tenho que ver quanto que é essa área, tá? Em volta do cilindro, e ver quantas vezes ela cabe aqui dentro, não é isso? Então eu vou ter que fazer a área do meu retângulo aqui, grandão, tá?
A área da faixa aí, tá? A área da faixa, nossa resposta. Vou chamar de R a resposta. Nossa resposta vai ser a área da faixa dividida pela área lateral. A gente viu isso aqui recentemente, a área lateral do nosso cilindro. Então eu vou ter que calcular a área lateral do cilindro, tá? Por quê? Porque aí eu vejo quantas vezes a área lateral cabe na área da faixa, tá? Ou seja, eu vou ter que calcular a área da faixa, vou ter que calcular a área lateral. Esse é o nosso problema maior. Por quê? Porque depois que eu encontrar a área da faixa e a área lateral, é só eu dividir a área da faixa por área lateral. Beleza? Só dividir e aí eu resolvo o meu exercício, matei a charada. Ok? Então esse aí é o nosso objetivo, tá? Então vamos lá. A mais fácil aqui é a área da faixa. Por quê? Porque a faixa é um retângulo. Se você lembra bem como que a gente faz a área da faixa não, área de retângulo, como que a gente faz? A gente faz base vezes altura. O que é base aqui? O que é altura aqui? Primeiro, no retângulo, tanto faz. Por quê? Porque se eu ver o meu retângulo de assim, a base vai ser o 30, a altura vai ser o 3,14 metros. Mas, e se o meu retângulo tivesse assim, ó? Se ele tivesse assim, aí a base seria 3,14 metros e a altura seria 30. Então, base vezes altura aqui, a área da faixa é igual a base vezes altura. Tanto faz quem é a base, tanto faz quem é a altura. Ok? Então, base vezes altura e a área da faixa vai acabar sendo a área da faixa. Base, vou chamar o 30 aqui, 30 centímetros, vezes 3,14 metros. E aí surge um problema. Porque eu estou com duas unidades diferentes, eu estou com centímetros e metros. No final, tem que aparecer centímetros quadrados ou metros quadrados. Se eu multiplicar centímetro e metro, não dá para multiplicar as duas com a mesma medida. Com a mesma medida, não, com a mesma, com diferentes unidades, tá? Então eu vou ter que transformar tudo na mesma unidade, tá? Qual unidade eu transformo? Recomendo que você transforme para metros para centímetros e trabalhe com centímetros. Por quê? Porque o meu rolo aqui, ó, o rolo de tinta, ele está em centímetros. Então eu já vou obter essa resposta em centímetros quadrados. Então é melhor que eu tenha essa em centímetros quadrados também, do que eu fazer centímetros em metros, depois a resposta que eu obter aqui eu transformar em metros de novo. Então é melhor transformar só esse carinha em centímetros. Como que eu faço isso? Bom, você sabe que 1 metro é quantos centímetros? 100. Você já viu, por exemplo, aparecer em algum lugar aí que a pessoa, ao invés de aparecer que ela tem 1,70 m, ela tem 170 centímetros. Então, ó, 1 metro virou 100 centímetros. Então, cada metro que você tem são 100 centímetros. Então, esses 3,14 metros são quantos centímetros? São 314. Então, eu vou fazer 30 centímetros vezes 314 centímetros. Tá? Você vai multiplicar isso daqui? Não. Sabe por que você não vai multiplicar? Eu vou te explicar por quê. Porque agora a gente vai ter que multiplicar não, a gente vai ter que descobrir a área lateral aqui do nosso cilindro. Se você se lembra bem como que a gente faz isso, a gente tem lá o nosso cilindro aqui, ó. Vou desenhar um cilindrinho bem vagal aqui rapidamente, tá? Ó, um cilindro. O que a gente quer desse cilindro aqui? A gente quer a área lateral, ou seja, essa área em torno dele. Se você desenrolar um cilindro, você vai ter um retângulo. Então, ó, esse cilindro aqui, ó, desenrolei ele. Tá? Beleza? Qual que é a altura dele? A altura dele é a mesma altura que foi dada aqui, ó. A espuma largura, no caso, né, ó, 10 centímetros aqui. Esse desenho tava lá na prova, tá? Bem mais bonitinho que o meu. Então, ó, isso aqui tem 10 centímetros. Daqui até aqui tem 10 centímetros. Então, aqui tem 10 centímetros. Então, aqui, ó, a altura, vamos dizer assim, desse retângulo tem 10 centímetros. E a base? Esse que é o problema. A base é o quê aqui? A base é exatamente essa circunferência aqui, ó. Como que a gente faz para calcular o comprimento da circunferência? A gente usa o nosso raio, tá? Raio, como que faz o comprimento da circunferência? O comprimento da nossa circunferência, ele é 2 pi r, onde r é o raio, tá? Ok? E aí você vai ter aqui o seguinte: 2 pi, o r é 3, que foi dado no enunciado, tá? Então essa base aqui, ó, ela é 6 pi. Ok? Então essa é a nossa base aqui, 6 pi centímetros. E aí a altura é 10. Então a área lateral aqui, ó, ela é 10 vezes 6 pi, que dá 60 pi centímetros quadrados. Essa é a área lateral.
A área de cima vai ser quanto? A área da faixa. Por que que você não vai multiplicar? Por causa do seguinte, ó. A área da faixa, eu estou falando que é 30 centímetros vezes 314 centímetros. Embaixo aqui, eu estou falando que é 60 pi centímetros quadrados. Tá? O pi, ele é aproximadamente 3,14. Esse pi aqui, ó, ele é aproximadamente 3,14. Que tem muito a ver com esse 3, com esse 314 aqui em cima, tá? Você pode aproximar o pi para 3,14, mesmo que o enunciado não tenha feito isso. A gente usa uma aproximação de pi para 3,14 e ela é bem fidedigna, tá? Ela é bem aproximada, ela é uma boa aproximação, tá? Então você pode dividir 314 por 3,14. Quanto que é 314 por 3,14? Você praticamente já fez essa conta, porque você já transformou 3,14 metros em 314 centímetros. O que você fez? Você multiplicou por 100. Então 314 aqui, ó, ele é pi vezes 100. Então quando você simplifica 314 com pi, sobra 100 aqui em cima. Tá? Acaba sobrando 100. E aí, agora a gente consegue simplificar também esse 30 com esse 60. 30 não é metade de 60? Então eu posso simplificar 60, eu divido por 30 e acaba ficando 2 aqui. E o 30 fica 1. E aí 100 dividido por 2 dá 50. O que isso significa? Significa que a área lateral desse cilindro cabe 50 vezes na área da faixa. Então eu preciso girar aí o meu cilindro 50 vezes no mínimo, tá? No mínimo, para completar aí tudo certinho. Então aí a nossa alternativa aí vai ser a alternativa B, 50 aqui, ó, redondinho. Ok? A alternativa B, conceito de área, tá? Na 2 aqui, ó, Enem, também um conceito de área, tá? Vamos lá. Desse ano, ó. Desse ano não, do ano que passou, Enem 2020. Enem 2020? Enem não é 2020? Acho que eu copiei isso aqui errado. Enem 2019, hein? O Enem não aconteceu ainda, então aqui seria o Enem 2019. Mas enfim, vamos lá. Uma administração municipal encomendou a pintura de 10 placas de sinalização para colocar em seu pátio de estacionamento. O profissional contratado para o serviço inicial pintará o fundo de 10 placas e cobrará um valor de acordo com a área total dessas placas. Então, a gente está falando de 10 placas. Eu fiz a placa aqui de maneira meio porca, mas tudo bem. Tá? O formato de cada placa é um círculo de diâmetro 40 centímetros. Então, esse círculo aqui, que tangencia. O que é tangenciar? Tangente, a gente já viu esse conceito. É quando dá só um toquinho. Tá? Então, ó, esse tangencia lados de um retângulo. É aquela que está só encostando. Tá? No caso aqui seria esse círculo aqui que está tangenciando isso aqui, ó, tá? Esse retângulo aqui. Tangencia lados de um retângulo. Sendo que o comprimento total da placa é H 60 centímetros. Essa altura aqui, ó, daqui de baixo até a pontinha do nosso círculo. Conforme ilustrada a figura. Use 3,14 como aproximação para π. Beleza. A pergunta vem agora. Qual a soma das medidas das áreas em centímetros das 10 placas? Então ele lembrou você aqui das 10 placas, hein? Ele nem precisava, porque ele já falou 10 placas aqui acho que duas vezes. Podia ter falado, quanto de área vai ocupar tudo isso no final? Tá? Quanto de área que o profissional vai pintar? Ó, que ele tá falando que ele vai pintar. Quanto que vai pintar? Por quê? Porque se você foi um apressadinho e foi direto para a pergunta, você ia calcular uma só. Tá? Você não ia saber que são 10. Mas enfim, ele deu essa dica aí. Ele falou que são 10. Tá? Então, qual que é a área dessas 10? Então, o que a gente tem que fazer? De novo, vamos traçar um roteiro para o nosso exercício. Qual que é o objetivo? O objetivo é saber a área de 10 placas dessa daqui. Ok, então eu quero saber minha área total, que vai ser 10 vezes a área de uma placa só. Beleza, qual que é o objetivo real, então, né? O objetivo aqui, porque multiplicar por 10 é fácil. O complicado aqui do exercício, então, é a gente achar a área da placa, tá? E como que a gente vai fazer a área dessa placa? Esse que é o lance. Vamos traçar aí agora a nossa estratégia.
Vamos só olhar para a placa primeiro, vamos ver o que a gente consegue fazer. Bom, a gente pode dividir a placa nesse retângulo aqui de baixo, que eu desenhei aqui, né? Esse aqui, ó. Ó, esse retângulo aqui de baixo e essa parte de cima. Só que tem um problema. A gente sabe calcular a área de círculo. A gente sabe calcular a área de círculo. A gente sabe calcular a área de retângulo. Então, a gente pode calcular desse retângulo, desse círculo. Só que tem esse pedacinho aqui, ó. Então, esse pedacinho aqui a gente não consegue calcular a área dele aí, tá? Beleza, então complicou. Tem um outro jeito? Tem, tá? Um outro jeito é o seguinte. E se eu dividir ela aqui, ó? Tudo isso é só a estratégia do nosso exercício, hein? Por enquanto. Se eu dividir ela aqui, ó, o que eu faço? Eu consigo dividir ela num retângulo grandão aqui, ó. Isso aqui é um retângulo. E aqui, ó, é um círculo. Pela metade. Então é só eu calcular a área do círculo e dividir por 2, que vai ser essa área aqui. Tá? Isso aqui é um semicírculo, tá? Então a gente pode fazer essa divisão e aí a gente consegue sair do exercício facilmente. A questão é a seguinte. Eu consigo obter as dimensões desse retângulo? Eu sei o raio desse círculo para poder fazer a área dele? Eu sei. O que o exercício me deu? O exercício deu o diâmetro aqui, ó. O formato da placa é um círculo de diâmetro 40. Então, daqui até aqui tem 40. Então, ó, o centro aqui da minha placa, tá? É aqui. E aí, ó, daqui até aqui, ó. Eu vou fazer de outra cor porque eu acabei rabiscando e esqueci que eu tenho que fazer isso. Daqui até aqui, ó. Isso aqui, ó, é o raio. Raio igual a 20 centímetros. Então eu sei o raio. Lembrando, diâmetro é de ponta a ponta. Ponta, né? É um círculo, né? Mas é de uma extremidade a outra. O raio é metade do diâmetro. Tá? Lembra do raio da bicicleta? Lá. O raio da bicicleta ele vai do meio até a roda. Tá? Então aqui a gente tem um raio. Beleza. E aí, ó, eu tô falando também que a minha altura é 60 aqui, ó. Então essa altura aqui, ó, ela é 60. Aí, mano, ó, já foi 20 aqui, ó. Já foi 20 aqui. Então aqui já tem 20. Tudo isso aqui é 60. Então aqui, ó, isso daqui, ó, é 40. Então eu sei a altura do meu retângulo. Eu sei a base do meu retângulo. Sei, ó, é o diâmetro aqui, ó. Então é 40 por 40. Acaba que é um quadrado. E o meu círculo aqui é 20. Então como que vai ser a área da placa, que é o que a gente quer? Vai ser metade da área, eu vou chamar de área de C, a área do círculo, mais a área do retângulo. Então vamos lá, área do círculo. Qual que é a área do círculo? A área de círculo é πr ao quadrado. O r é 20, então vai ficar π 20 ao quadrado, que dá 400 π. Tá? E aí ele falou aí para a gente fazer o π igual a 3,14, tá? Se o π for 3,14, o que acaba acontecendo? Eu vou fazer 400 vezes 3,14, tá? Esse número aqui pode acabar sendo um pouco chato para você multiplicar, porque se 4 vezes 4 dá 16, você pode fazer, claro, é uma conta fácil, pelo amor de Deus, pode fazer. Só que eu só vou passar uma estratégia aqui que você pode ir cortando o caminho. O objetivo aqui é a gente resolver exercício de vestibular. Então vamos tentar traçar algumas estratégias. Guarda esse número aí, tá? Guarda no bolso ele. Tá, ó, ele aqui, ó, isso aqui é a área do círculo completo. Beleza, vamos partir para a área do retângulo. A área do retângulo, 40 vezes 40, é base vezes altura. Ou seja, 40 vezes 40. Que é igual a 1.600. Centímetros quadrados. Aqui está em centímetros quadrados também. Beleza, agora a gente vai colocar aqui, ó, a área da placa é 400, que é a área do círculo, 400 vezes 3,14. Agora você vai entender por que eu falei para você guardar o número lá no bolso, hein? 1.600 aqui é a área do retângulo. Só que a área do círculo eu estou dividindo por 2, por quê? Você não precisa lembrar por quê. Mano, se você fez uma estratégia de exercício correta, depois você só vai seguindo os passos e vai fazendo, tá? Mas por que a gente tem que dividir por 2 mesmo? Porque eu separei em um quadrado aqui embaixo e a metade de um círculo aqui em cima, tá? Então a gente acaba dividindo por 2. Olha isso aqui. Quando eu pego esse 200, quando eu pego esse 400 e divido por 2, eu acabo tendo um 200 aqui em cima. E multiplicar 200 por 300 por 3,14 é muito mais fácil.
Por que que é muito mais fácil? É muito mais fácil porque, ó, 2 vezes 4 dá 8, 2 vezes 1 dá 2, 3 vezes 2 dá 6. Então, quanto que é 200 vezes 3,14? Tá? Quanto seria 200 vezes 3? Seria 600. Então, ó, seu número tem que estar ali no 600, mais ou menos. Tá? 200 vezes 4, que é o próximo número inteiro aqui, é 800. Então, mano, seu número não pode ser maior que 800 e nem menor que 600, tá? Tenha isso em mente. Algumas coisas que você pode pensar para você não errar um exercício, por exemplo. Ou melhor, para você saber quando você está errado. A gente sabe que a gente vai estar errado aqui se esse resultado aqui der mais que 800. Ou der menos que 600, tá? Mas enfim, 2 vezes 4 aqui dá 8, 2 vezes 1 dá 2 e 2 vezes 3 dá 6. Então dá 628. Por que 628 sendo que tinha uma vírgula? Porque esses dois zeros aqui, ó, fazem a vírgula se deslocar duas casas para a direita. E aí vai ser 300 aqui vezes 2, tá bom? Mais meus 1.600, que dá quanto? Dá 22.000. Tá isso aqui, ó. 2.288. Tá? Só você olhar aqui, ó. 8 com 0 dá 8. 2 com 0 dá 2. E 6 com 16 dá 22. Então aqui, ó. 2.200 centímetros quadrados. Isso aqui, ó, é a área de uma placa. Não perca o foco. Área da placa. O que a gente quer? A gente quer a área total. A gente quer a área total, que é 10 vezes a área de uma placa. Ou seja, 10 vezes 2.228, que é igual a 20, agora sim, 22.280 centímetros quadrados. Alternativa B de bola igual esta daqui. Beleza? Tem mais um exercício aqui, mas, mano, sem caô, sem BO, sem se preocupar, que a gente faz na próxima aula. Beleza? É uma lista aí que a gente vai resolvendo ela. Ok? Então, por hoje é só. A gente continua aí na nossa monitoria. Qualquer dúvida que aparecer aí, ou a gente continua resolvendo a lista, ou a gente bate um papo aí sobre vestibular e tudo mais, tá? E aí, qualquer coisa, estou lá à disposição, beleza? E não só lá, aí nas redes sociais, se vocês me encontrarem, pode chamar que eu estarei lá para te ajudar, beleza? Então, muito obrigado pela presença de vocês, espero que vocês tenham gostado. Bons estudos, boa sorte a todos estudando aí, né? Ou no vestibular também, mas mais para frente a gente bate esse papo final. E é isso daí. Valeu, rapaziada. Muito obrigado. Tchau.